Nossa, você por aqui? A gente mora no mesmo prédio, você nunca aparece? Ah, tio, pois é. Correria com a escola, muita coisa para fazer. Bom, certamente você deve ter algum motivo, né, para aparecer assim, que não seja saudades, né? Ah, tio, você deve estar ocupado, né? Você direto, tá? Uhum. Tio, é que eu tô precisando de um empréstimo. Um empréstimo de quanto? R$ 2.000. 2.000? É muito, hein? Ah, tio, não vai te fazer falta, você é rico. Não, rico eu não sou não. Ah, mas eu acho que eu posso te arranjar. Oba, jura? É, mas para que seria mesmo? É que um amigo meu tá vendendo o videogame dos meus sonhos. Ah, tá. Mas ó, só posso daqui 3 dias, tá? Ah, tio, não dá pra ser amanhã? Eu não consigo amanhã. Parece que você ficou nervoso. Não, é que tem uma pessoa querendo comprar antes de mim. Eu não posso demorar.